Quem passa pela sede da Caixa Geral de Depósitos em Lisboa não imagina que na cobertura do edifício existem 1.600 metros quadrados de painéis solares. É a maior central solar térmica do país. O projeto resulta de uma parceria tecnológica entre a EDP e a Caixa para dotar o edifício da capacidade de aproveitar fontes renováveis de energia e de uma maior eficiência energética, com importantes vantagens ambientais. O objetivo principal da central solar térmica é produzir energia térmica que permita reduzir o consumo da eletricidade antes utilizada no aquecimento de águas sanitárias e no ar-condicionado. A utilização de energia limpa faz toda a diferença num edifício com uma área de 210 mil metros quadrados, onde trabalham 4 mil pessoas e onde são servidas cerca de 4.300 refeições por dia. No aquecimento das águas, destinadas às cozinhas, posto médico, casas de banho e balneários, a poupança anual é de 400 MWh. Na climatização, consegue-se poupar outros 500 MWh. Isto resulta numa poupança efetiva de 900 MWh, pelo simples facto de não se usarem com estas finalidades os sistemas de energia elétrica convencional. O recurso a outra medida de eficiência energética fornecida pela EDP, a instalação de variadores eletrónicos de velocidade nas bombas de água, aumenta ainda mais os níveis de poupança. A cada 12 meses que passam, a Caixa Geral de Depósitos consegue economizar mais 300 MWh em eletricidade. A economia de eletricidade proporcionada pela central solar térmica viabiliza uma recuperação do capital investido em aproximadamente uma década. A montagem da infraestrutura obrigou à remoção de 18 mil telhas da cobertura do edifício sede da Caixa. Foram recolhidas cerca de 80 toneladas de material a serem reutilizadas noutros projetos. A criação desta central foi uma obra complexa. Exigiu várias equipas de trabalho e o recurso a diversos equipamentos de peso, como a maior grua móvel existente no país. A central é constituída por 121 coletores solares ativos e 37 de remate. A dimensão e a cor dos painéis são adequadas às linhas do edifício sede, concebido por Arsénio Cordeiro. O desenho da solução teve em conta a opinião do arquiteto e o enquadramento paisagístico. A central solar térmica não se resume aos painéis. Os coletores solares servem para alimentar a central propriamente dita, que é composta por diversos equipamentos instalados no piso menos 6 da Caixa, nas chamadas centrais técnicas 1 e 2. Esses equipamentos são os grupos bomba, encarregues de fazer circular a água nos diversos circuitos, os tanques de armazenamento e o chiller de absorção. Este aparelho tem como função produzir água refrigerada para alimentar o sistema de ar-condicionado. A central integra ainda uma torre de arrefecimento que se encontra fora deste espaço, no terraço do piso 3. Todos estes equipamentos estão interligados por diversos circuitos de tubagens, vários quilómetros de tubos de aço carbono resistentes a elevadas temperaturas. A central solar térmica, que iniciou a produção em março de 2008, tem um funcionamento bastante simples. Os coletores captam a radiação solar e aquecem o fluido térmico que circula no seu interior e se movimenta em circuito fechado em toda a central. Quando a temperatura dos dois tanques de inércia de 5.500 litros ultrapassa os 48 graus, a energia térmica é usada para fazer o aquecimento das águas sanitárias. Ao atingir os 75 graus e quando há necessidade de aquecer o ambiente, o fluido térmico coloca em funcionamento as bombas que fazem o reaquecimento dos depósitos da água quente usada no sistema de climatização. Quando o fluido térmico atinge os 75 graus, pode ser usado também no chiller de absorção, transformando a água acima desta temperatura em água refrigerada entre os 6 e os 8 graus centígrados para a climatização do ambiente. A energia produzida pela central é monitorizada em contínuo. O sistema instalado permite analisar de forma detalhada o desempenho energético do edifício sede. A Caixa pretende alargar este tipo de recurso a outras instalações para obter ganhos de eficiência no consumo de energia.
A central solar, em conjunto com outras medidas de eficiência energética, permite à Caixa reduzir anualmente o equivalente ao consumo da energia de 2.000 pessoas, 1.700 toneladas de emissões de dióxido de carbono, que equivale à capacidade de absorção de carbono de 170 mil árvores. A central solar térmica é uma das medidas do Caixa Carbono Zero, o programa estratégico da Caixa para as alterações climáticas. Com este programa, propõe-se reduzir as emissões resultantes da sua atividade, apoiar projetos que compensam o CO2 que não é possível evitar, mobilizar o mercado na procura de soluções inovadoras para uma economia de baixo carbono e também sensibilizar a sociedade para a necessidade de proteger o clima. A Caixa Geral de Depósitos assume a liderança na utilização de energias renováveis e medidas de eficiência energética, ao mesmo tempo que promove a sua utilização junto de um público cada vez mais vasto. As energias renováveis são, assumidamente, uma prioridade estratégica da EDP, que é o quarto maior produtor de energia eólica do mundo, com investimentos espalhados por diversas geografias. A EDP aposta igualmente na adoção de medidas de redução de dióxido de carbono e no desenvolvimento de produtos e serviços de energia, em particular na área da eficiência energética. Esta é a primeira central solar térmica que a EDP pôs a funcionar com esta dimensão e no universo de clientes empresariais. O projeto cria oportunidades nesta área de negócio para os dois parceiros e é um bom exemplo de boas práticas em termos de eficiência energética e utilização de energias amigas do ambiente. Em Portugal, 85% da energia consumida ainda é importada sob a forma de combustíveis fósseis, como o petróleo, o gás natural e o carvão, fontes que não se renovam. Num país onde o número anual de horas de sol varia entre as 2.200 e as 3.000, existem excelentes condições para aproveitar este recurso natural e inesgotável. A Caixa Geral de Depósitos e a EDP estão a dar o seu contributo para que Portugal e a União Europeia possam atingir as metas de redução de gases com efeito estufa a que se propuseram. O planeta agradece.